Introducing first, fighting out of the blue corner, a mixed martial artist holding professional records, 12 wins, 4 losses, 1 draw, 1 no contest. He stands 5 feet 6 inches tall, weighing in at 125.5 pounds, fighting out of Soares Para, Brazil, Francisco Sniper Figueiredo. And now introducing his opponent, fighting out of the red corner, a striker holding a professional record, 11 wins, 2 losses. He stands 5 feet 6 inches tall, weighing in at 125 pounds, fighting out of Valeca, Rio de Janeiro, Brazil, Daniel Miojo da Silva. Eu acho que chutei bem. Eu sou um cara que chuto muito, mas não tava conseguindo chutar nas últimas lutas. Agora pude mostrar um pouco do meu chute. Minha finalização também, eu sou um cara finalizador. E eu pude mostrar um pouco hoje. Ladies and gentlemen, referee Keith Peterson has called a stop to this contest at 1 minute, 18 seconds of the very first round. Declaring the winner by submission due to a knee bar, Francisco Sniper Figueiredo! Ele estava na minha guarda, né? Eu escalei para ir por Milok, ele fez a postura, e quando ele faz a postura, ele levantou o joelho. Foi a hora que eu capitalizei ali o joelho e invadi finalizando. Não, hoje eu peguei uma estratégia do meu irmão. Ele mandou uma mensagem e falou para mim que quando ele vem lutar, ele gosta de lutar quando ele está com fome. Ele vem com fome, porque o animal, quando está com fome, ele caça com mais vontade. Eu vim com fome hoje. Acho que sim. Mas eu não ligo muito pra isso. Eu gosto das pessoas que confiam no meu trabalho, tem as pessoas que me conhecem, eu me conheço. Hoje eu fui honesto comigo mesmo e fiz o que eu senti vontade de fazer e eu tô feliz por isso. É uma energia muito boa, desde o começo do camp, né? Na verdade, a gente já veio treinar, desde criança eles botavam a gente pra treinar, pra lutar. Então é uma energia muito boa que eles dão pra gente. Eu quero uma oportunidade com o Michael Gordon novamente. Eu perdi aquela luta pra ele e gostaria de devolver pra ele essa derrota.